sete melhores mixadas. Mixadas do canal. Do canal. Conexão DJ. Conexão DJ. Uou, é isso aí, galera! Sejam todos muito bem-vindos. Este é o canal Conexão DJ, trazendo para vocês aí mais uma edição do As 7 Melhores Mixadas. Sempre trazendo para vocês aqui grandes canções, grandes sucessos aí dos anos 70, 80, 90 e 2000. Músicas que foram sucessos aí na pista de dança, no rádio e em tudo quanto é lugar. Hoje é a minha vez, toda segunda-feira estou por aqui, Eduardo Araújo, fazendo a vez aqui no As 7 Melhores Mixadas do canal Conexão DJ. Sempre logo após o meu grande brother, DJ Carlos Duranda, The Disco, que sempre tem sets maravilhosos para vocês. Mas agora é minha vez, e não esqueça de deixar aí o seu like aqui no canal, se inscrever, se possível, por favor, isso é muito importante para o canal Conexão DJ. E também, é claro, siga aí Eduardo Araújo nas redes sociais. Basta dar um arroba DJ Eduardo Araújo oficial, você vai me achar aí em várias plataformas e pode continuar seguindo o meu trabalho, beleza? Então vamos lá, para começar aí mais essa edição para vocês, logo após a vinhetinha aí, a gente começa com um grande sucesso dos anos 90 aí para vocês. No finalzinho eu falo tudo que eu toquei, tudo que passou por aqui, e no chat a galera vai comentando, vai falando o que tá achando do programa. São 7 músicas mixadas para vocês aqui no canal Conexão DJ, só nos discos. Vamos lá. Melhores mixadas do canal. Conexão DJ. Conexão DJ. Everything is wonderful. Being here is heavenly. Every single day she sends. Everything is free. I used to be so careless. As if I couldn't care less. Did I have to make this space when I was Mary's prayer? Suddenly the heavens roared. Suddenly the rain came down. Suddenly was washed away the Mary that I knew. So if you find somebody you keep, think of me and celebrate. I made such a big mistake when I was Mary's prayer. So if I say such a big mistake when I was Mary's prayer. So if I say save me, be the light of my eyes. And if I say ten hail Marys, leave a light on in heaven. So if I say save me,
melhores mixadas do canal. Conexão DJ. Conexão DJ.
System, you can hear them if you wanna listen. I want you for sekize. I want you for sekize. We'll be right back.
A minha participação de hoje no As 7 Melhores do canal Conexão DJ pra vocês. Quero agradecer a todos que estiveram no chat aí, toda a galera que estava assistindo, que está assistindo. Muito obrigado a todos. Vamos lá, passando o serviço rapidinho pra vocês. Passou por aqui Lighthouse Family com Love Every Minute. Também Marina com Criança. Antes, Patrícia Marx, Ficar com Você. Remix do grande DJ Meme, o mestre brasileiro dos remixes por aqui. Também James Poole, Kaleidoscope Skies. Depeche Mode Is No Good. Aqua com Turn Back Time pra vocês. E pra abrir a nossa sessão aí, abrimos com DC Project, Mary's Prayer, Piano Mix. É isso aí, galera. Esta foi as 7 melhores mixadas de hoje da minha edição aqui no programa. Não se esqueça de deixar o seu like, assinar o canal. Durante a semana toda vai ter vários sets para vocês aí de vários DJs
O time de residentes aqui do canal está gigante. Então, toda semana, todos os dias, tem aí as 7 melhores para vocês, a partir das 18 horas, com vários DJs trazendo aí grandes sucessos dos anos 80, dos anos 70, 90, 2000 e por aí vai. O importante é música boa, música que fez sucesso, música que foi hit nas pistas e no rádio. Quero agradecer a todos, não esqueçam de deixar aí o like, não esqueçam de me seguir nas redes sociais, aí é só dar um arroba DJ Eduardo Araújo Oficial, me procura aí no Instagram, no Facebook, também na Twitch e também no YouTube, eu tenho o meu canalzinho lá com alguns conteúdos bacanas para vocês também, beleza? Muito obrigado a todos, fiquem com Deus, semana que vem estou de volta, este foi o As 7 Melhores Mixadas do canal Conexão DJ. Muito obrigado, gente. Fique com Deus. Valeu. Fui.